Opa! E aí, pessoal? Feliz falando, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu estou bravo e eu quero jogar um Stardew Valley aqui. Sim, tô aqui no Stardew Valley. Pra quem não conhece esse jogo é um jogo viciante que consome a sua alma, mata a sua família inteira e faz você, mano, ter câncer e gonorreia. Porém, tirando essa parte triste do jogo, ele é um jogo bem legal, assim, bem maneiro mesmo, bem legal mesmo. Assim, eu acho que a única parte triste desse jogo é que, assim, ou você joga o jogo e morre, ou você vive a sua vida normalmente sem jogar esse jogo. E eu, no caso, escolhi morrer. Então é o seguinte, foda-se meus animais, foda-se tudo, foda-se minhas galinhas, foda-se minha plantação. Eu não vou cuidar disso hoje. Hoje eu vou fazer uma coisa muito, muito da hora aqui. Agora eu lembrei que não dá pra fazer, porque não vai abrir o bar até sei lá que horas. Então eu tenho que cuidar dos meus animais mesmo. Tá merda desta caralha desta fazenda. Tem que cuidar dessa porra todo santo dia. Ovo, ovo, ovo. Ovo! Você deve estar se perguntando, por que você tá puto, Fênix? Eu tô puto porque acabei de perder uma partida de Dota que foi o cara. Muito chata, mano. Foi muito chata a partida de Dota, mas é isso, a vida é uma merda mesmo. Eu chego da faculdade às 6 horas da tarde e aí eu... Quer dizer, eu saio da faculdade às 6 horas da tarde, eu chego em casa umas 6h30, 6h40 e aí eu tenho pouca parte do meu dia até dormir e no dia seguinte ir pra escola, pra faculdade de novo às 8, né? E o que eu faço com essas minhas poucas horas? Eu taco tudo na porra do lixo e jogo Dota, mano. Eu sou demente mental também. Eu merecia morrer, sério. Eu merecia estar nos jogos mortais. Acho que os animais resolveram dançar. Olha só que interessante a dança deles. Muito boa essa dança mesmo, meus animais. Muito boa. Olha só essa vaca, meu Deus do céu. Sabe o que eu acho muito legal desse jogo? Quando você dá um beijo na sua mulher, o tempo ele para. Olha só ali em cima o relógio, olha só. Pei! Ó! Oh, você vê, mano, o jogo ele percebe como, na verdade, quando você dá um beijo, na verdade você para no tempo. Porque você ama tanto a pessoa que você está beijando. Ah, foda-se. Caralho, quem tá mandando mensagem nessa hora? O João Pedro Lanaro! Abre a porta desse salão, eu quero beber. Meio dia, já é 11h40, abre mais cedo, quero beber. Abre, eu vou estourar a porta com a minha katana de lava. Eu vou destruir o seu bar com a minha vara de pescar. Abriu, abriu. Fala, brother, eu não vim aqui pra beber não, eu menti. Eu vim aqui para jogar arcade. Isso mesmo, galera, o que eu queria mostrar pra vocês hoje era exatamente isso, ó. Journey of the Prairie, a King. Vamos lá, vou mostrar pra vocês hoje como se jogar esse joguinho aqui do Stardew Valley. Que eu sou aqui, ó, profissional, baixa no peito que eu sou profissional. Mano, esse jogo aqui é sensacional, velho. Ai, caralho, calma aí. Esse jogo aqui é sensacional, porque assim, ó, primeiro de tudo, ele tem uma música muito da hora, né? Que é assim... Por enquanto a música você fala assim, é uma música legal, mas é nada demais, velho. Nada demais. Pera aí, ó. Mano, é muito... Ah! Nossa, eu passei por um triz. Mano, essa música é muito boa, eu fico apaixonado por essa música. Eu tenho ela no meu celular e eu acordo com ela todos os dias, a música desse jogo. Juro por Deus, mano, olha que música sensacional. Eu sei que por eu botar ela como despertador no meu celular, eventualmente eu vou começar a odiar essa música. Mas tudo bem, por enquanto eu ainda amo ela. Ó, essa é a melhor parte da música, ó. Mano, puta, cala a boca, mano. Que música. O mais fora do Stardew Valley é que muita gente não sabe, mas, mano, o cara... Quem fez esse jogo é um cara sozinho, como foi o caso do Minecraft, né, com o Notch. Só que o cara, ele não só fez o jogo sozinho, como ele fez as músicas do jogo, os sons dos jogos, tudo sozinho, mano. O Notch, pelo menos, ele pegou a C418 lá, aquela banda de eletrônica, pra fazer as músicas do Minecraft. Mas esse cara fez tudo, tudo sozinho, mano. Impressionante. E ele, acima de tudo, é uma pessoa muito mais legal que o Notch também, porque ele responde todo mundo no Reddit lá do jogo. Tipo, qualquer pessoa que comenta lá, ele responde, mano. É impressionante. Falando sério, esse cara, ele merece muito apoio. Quem puder comprar esse jogo, compra. Não tá muito caro pelo jogo, mano. É jogo insano. Cala a boca. Isso não é nem propaganda, mano. Eu quero fazer isso mesmo. Porque também, cá entre nós, né? O que o cara vai querer fazer propaganda no meu canal? Mas, mano, sinceramente, o cara, mano... Cala a boca. Esse jogo aqui merece muito reconhecimento. Eu sou zumbi comendo todo mundo! Mano, a parada desse jogo é o seguinte, ele é um arcade aqui no salão do jogo, né? E a questão é o seguinte, ele é muito difícil, mano. Esse é um jogo muito difícil mesmo. E eu queria muito mostrar o quão profissional eu sou e o quão longe eu consigo chegar nesse jogo, mano. Ele é muito legal. Nossa senhora, mano, olha esse estupro coletivo aqui. Ele tem 3 levels, né? O primeiro é esse que é aqui num deserto, eu sei lá, não sei explicar o que é isso daqui exatamente. Mas é tipo um deserto, é um lugar bem louco. E esse é o primeiro nível do jogo. O segundo é tipo numa selva, vocês vão ver. O terceiro é num castelo muito louco. E aí cada level tem tipo 4 fases. Meu Deus do céu, olha a situação. E cada level tem tipo 4 fases e uma quinta que é tipo um boss. Eu acho que é exatamente isso. Essa primeira parte aqui do deserto, ela é relativamente fácil. Tipo, ok.
O que complica é depois. Na selva já começa a complicar, mas aí na, no castelo... O quê? Ah, mano, eu... Esta merda desse jogo não tem pause. Então, a bateria da minha câmera acabou, eu fui dar pause, apertei ESC. O ESC, ele sai do jogo e você perde todo o seu progresso. E essa daqui é a luta contra o boss. Esse daqui é o meu grande inimigo ali, o Al Caponezão. Eu não sei quem é esse cara. Eu só sei que, mano, ele vai morrer, ele vai sofrer as consequências de tentar encontrar. Ele vai sofrer as consequências como cão. Ah, mas é um hit! Um hit ele morre, mais um tiro. Ai, meu Deus do céu, morre, desgraçado! Aparece aí, vai, aparece pra morrer. Mano, você vai ficar parado aí mesmo? Desgraçado. Agora, olha só, quero mostrar a coisa mais estranha pra vocês desse jogo, ó. Você ganhou a fase, ok. Aí esse tronco aqui é o seu prêmio. Olha o que acontece quando a gente pega o tronco. A gente levanta e ele fala, caraca, é um tronco. E aí, de repente, tudo fica escuro. Uns esquilos com a plataforma pegam você e te levam pra... eu não sei, eu não faço ideia que porra aconteceu. Aí essa daqui é a segunda fase, onde tem cogumelos, borboletas e orques. Esse jogo, ele é muito questão de sorte. Esse aqui é o pior dele. Porque, tipo assim, se o jogo ele decidir dropar muitos poderes, você se dá muito bem. Mas se o jogo simplesmente decidir não dropar porra nenhuma, você se fudeu, porque é muito foda. Ah, essa parte é muito foda, mano. Essa parte é muito, muito difícil mesmo. Nossa, vamos lá. A única jeito de passar dessa parte de uma maneira mais simples é com poderes que eles droparem. Meu Deus do céu, você viu como aquele cogumelo chegou perto de mim? Ó, e o cara dropa o poder, a gente não consegue pegar porque buga na merda da água! Eu tava puto. Aí eu falei, vou gravar um vídeo me divertindo no Stardew Valley. Eu tô mais puto agora. Lúcifer, Lúcifer, Satanás, Lúcifer, Satanás, Lúcifer, Satanás! Morre todo mundo! Nossa, se eu não usar esse poder, viu? Mano, eu tô falando, esse jogo, ele requisita poderes. Não tem como você conseguir as coisas sem poder, mano. É muito foda. Olha lá o esquilinho. O esquilinho, ele é muito legal, porque ele passa ali e todo mundo vai atrás dele. Mano, se fosse mais um, uma moeda, eu conseguia comprar a parada que eu queria comprar. Meu Deus do céu. Ah, já é o boss? Beleza, ótimo. Esse boss aqui, ele é literalmente idêntico ao outro boss da outra fase. A única diferença é que eu acho que ele é um pouco mais rápido. Tipo, ele leva menos e ele tem mais vida. Bizarro isso, porque ganhar do boss é muito fácil. Eu não preciso de nenhum poder, eu só preciso de estratégia. Agora os outros bichos, não estratégia, nada salva, só poder. Olha só, mais uma vez, hein. Vamos lá pegar a caveira aqui, ó. Pegamos a caveira, que legal, aí do nada. Puh, oh meu Deus, o que está acontecendo? Eu não faço ideia, isso é muito louco. Chegamos aqui na última parte do jogo. Olha só, estamos aqui no castelinho. O castelo, ele é realmente muito difícil. O castelo é sacanagem porque tem essas múmias e vem um monte delas e elas não tomam dano. Elas simplesmente não morrem, tem que dar muito tiro pra elas morrerem. E aí, ferra tudo, porque, mano, vem esses morceguinhos também que são rápidos e eles atravessam a parede, vem do nada e, mano, isso é muito difícil daqui. Ó, vou ter que usar o poder. Se eu uso o poder, eu consigo fazer as coisas que eu quero, ó. Ó, tranquilo, tá ligado? Ó, o poder, ele me deixa... Não, mano, com o poder é muito fácil. Eu passo de qualquer coisa muito fácil. Nada fica difícil com o poder. O problema é quando o jogo decide dar poder e quando ele não decide, né? Agora o jogo está sendo gentil comigo. Eu estou ganhando bastante poderes. Vamos lá, vamos lá. Eu precisava muito de 30 moedas pra comprar a bala que dá mais dano pra matar essas múmias mais fácil. Mas, ó, falta tão pouco pra 30 moedas. Mano, faltam 2 moedas. Nossa senhora, olha isso. Olha aí, ó, faltava tão pouco, mano. Nossa, eu vou sem mesmo, eu vou sem comprar nada mesmo. Pessoal, se preparem pra festa, ó. Nossa senhora! Nossa senhora! Peraí, que agora existe concentração, existe muita concentração. Caralho! Meu Deus, velho, meu Deus, o que foi isso? Nossa, não acredito, passei. Passei, velho. Nossa, agora é fácil matar essas múmias que sobraram. Caraca, tá difícil. Calma, ó. Calma, Fênix. Você só tem a próxima e aí mais uma depois da próxima. Vamos lá, calma. Muita calma nessa hora. Muita calma nessa hora mesmo. Se eu passar dessa, eu consigo comprar a bala. E aí com a bala, a próxima vai ficar muito mais fácil. Vamos lá, Fênix. Vamos lá. Não é que essa é muito difícil. Essa é muito difícil. Essa é muito, muito difícil mesmo. Porque vem muito morceguinho. E esses morceguinhos, mano, são o inferno. Ó, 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 ó. Se eu conseguisse matar eles com uma bala, pelo menos, nossa senhora. Nossa senhora, eu preciso muito dos poderes. Vai, poderes, esse jogo. Continue me dando poderes que eu consigo. Continue me dando poderes que eu consigo, jogo. Jogo, me dê poderes. Isso, jogo, isso, jogo. Mais poderes, jogo, mais poderes. Ali tem um poder. Vai, falta pouco, Fênix, falta pouco. Meu Deus. Caraca, mano. Quanto bicho. Ah! Calma. Ó, acabou. Ah! Ah! Ah!
Tá, beleza. Agora vamos comprar bala. Comprou bala. Agora a gente tá com a... Nossa, um fuzil assim, ó. Pão, parrudo, velho. Tá, agora é a última parte, né? É a última parte. Ah, é o boss. É o boss. É o boss agora. É o boss. Mata o boss, Fênix. Mata esse boss. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Sabe qual é o problema? Sabe qual é o problema? Eu não tenho cobertura nesse boss. Eu não tenho cobertura. Esse boss não faz nenhum sentido. Este boss não faz sentido. Este boss não faz sentido. Qual é o sentido de eu dar contra um cara sem nenhuma cobertura? E ele tem que tomar 1 milhão de tiros pra morrer, né? Eu caraca, que porra é essa, velho? Ai, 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 ai. Calma aí, calma aí, calma aí. Nossa senhora, mano. Eu tô muito tenso nesse momento. Eu estou muito tenso mesmo. Muito tenso mesmo. Ai, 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 ai. Tiro, tiro, tiro. Olha lá, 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 lá. Calma, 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 calma. Nossa senhora, para de se mexer, para de se mexer. Puta, tá, essa bala perdida, bala perdida, hein? Morri pela bala perdida, não é justo. Calma, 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 calma. Aqui, ó, se alinhou de novo, se alinhou de novo. De novo, mais uma vida só. Mais uma é a última vida que eu tenho? Não, eu tenho mais duas, tem mais duas. Tem mais duas vidas, tem mais duas vidas. Calma aí. Aí, ó, calma. Para com essas balas. Para com essas balas perdidas, mano. Você tem que atirar com uma ordem, senão eu não entendo, eu não consigo fugir delas. Morre, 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 morre. Olha a vida dele, olha a vida dele, ele vai morrer. Eu vou ganhar essa parada, eu vou ganhar essa parada. Eu vou ganhar, eu vou ganhar, eu vou ganhar. Olha a vida dele, ele tá invisível, ele tá invisível. Ah! Eu ganhei! Eu ganhei! Eu não acredito! Eu não acredito! Ah! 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 Mano, juro. Juro, eu não tô acreditando. Eu não tô acreditando, mano. Eu há muito tempo tô tentando jogar isso daqui e ganhar. E eu nunca tinha ganho. Agora gravando, eu ganhei, mano. Olha que incrível. Eu peguei o coração, vamos ver qual é o final. Olha o achievement, ganhei o achievement, olha que coisa linda, olha lá, olha que coisa bonita, ó. Ela tá cantando, meu Deus, que maravilhoso, não acredito. Nossa, eu tô, mano, sério, não, eu tô realmente incrivelado, incrivelado, essa é a palavra. Olha lá, lá vem o coração, vou entregar o coração para minha amante, por favor, fique com este coração, que eu tive que derrotar 1 bilhão de monstros e sofri muito, morri várias vezes, mas renasci para pegar o coração, e agora eu lhe dou este coração. Que sirva de muito agrado para a senhora. Acabou, é isso? The end! Caralho, velho! Nossa, eu me sinto com a vida concluída agora. Toda a raiva que eu estava no começo do vídeo se tornou felicidade agora. Olha só que legal. E o mais legal é que amanhã eu vou ganhar uma máquina dessa para minha casa. Que é inútil, na verdade, né? Porque, porra, sério. Por que eu vou querer esse jogo de novo? Eu nunca mais quero jogar esse jogo na minha vida. Mas é muito bom, mano. Nossa, caraca, adorei demais. Bom, era isso que eu queria mostrar pra vocês nesse vídeo. Se vocês gostaram desse vídeo, deixe seu gostei aí embaixo, que isso é muito importante para o videozinho. E é isso aí. Um abraço a todos e até o próximo vídeo. Falou!